Abra as asas, Sunny. Vasculhe a região, Sumi. Ah!
No reino da Frísia, nós honramos o seu tipo, pagão. Nos esmeramos assim como você se esmera para atingir a perfeição dos anciões. Pagão? Ser pagão é a perfeição. Irmão, vamos pôr um fim nisso. Thank you.
Sunin. Thank you.
vai com tudo logo! É pra pisar sem dó. Você vê, velho amigo.
aqui!
Deus! Você vai se arrepender quando eu for devorada! Quem vai cantar sobre suas façanhas? Você tem a minha sincera gratidão. Por que você estava amarrada? Ah, um pequeno mal-entendido entre a gente boa das aldeias das redondezas e eu. Qual o seu nome, boa alma? Eivor, do clã do Corvo. E agora eu te libertei, então siga o seu caminho. Espera, posso fazer uma pergunta? O timbre doce da sua voz, a força divina do seu caminhar. Você é um guerreiro, não é? Você é um esquife balançando no mar das oportunidades. Espera, o que é isso no horizonte? Aventura! As estrelas profetizaram nosso encontro. Eu sou a cancionetista Aswig, a Meliflua. Já ouviu falar de mim? Ah, tanto faz. O destino fez de você o meu muso. Eu seguirei registrando suas grandes façanhas em poesia. Quando o perigo arma uma cilada, Eivor hesita e não faz mais. Eivor sai correndo do seu passado a um passo poderoso e acelerado. Quando o perigo arma uma cilada, Eivor hesita e não faz mais nada. Leves e marcha sem freio. Oh, Eivor, sua aventura é meu palavreio. Isso não vai render uma grande poesia, Eivor. Faça algo, qualquer coisa. Já chega, pare de me seguir. Não posso, pois seguir seus passos me permitiu sorver o líquido da inspiração. Você é o grande propósito da minha vida. Eu não vou te dar nenhum dinheiro, se é isso que você quer. Dinheiro? Você me ofende. Eu sou uma artista. Moedas sujas não me sustentam. A poesia é meu pão e meu hidromel. Então não vamos precisar de uma solução sangrenta? Sangrenta? Pobre Judas, não. Eu vou me retirar. Sai correndo do seu passado a um passo poderoso e acelerado. Quando o perigo arma uma cilada, Eivor hesita e não faz mais nada. Transborda meu copo. Já chega. Pare de me seguir. Não posso, pois seguir seus passos me permitiu sorver o líquido da inspiração. Você é o grande propósito da minha vida. Desapareça daqui. Uma cifra banal. Mas vou aceitar. Aswig, você terá pão e leite para o jantar esta noite. É um dia para ser lembrado! Agora eu te agradeço, mas por favor, retire-se. Eivor correu para longe, longe! Uma fuga valente ao longe! Ah.
Preciso dos seus olhos, amigo. Leves e marcha sem freio. Oh, Eivor, sua aventura é meu palavreio. Já chega. Pare de me seguir. Não posso, pois seguir seus passos me permitiu sorver o líquido da inspiração. Você é o grande propósito da minha vida. Chega. Não vou mais ouvir esse seu falatório. Primeiro havia fome, agora... Olha aqui, um banquete. Passe bem, Eivor, do Clã do Corvo. As suas façanhas viverão em mim. Agora eu te agradeço, mas por favor, retire-se. Passe bem, bravo herói. Talvez ainda nos reencontremos. Tomara que não. Por favor, meu amor, eu peço que me perdoe. Não consigo dormir e nem comer. Com quem está falando? Não há ninguém aqui. Estamos juntos, minha esposa. Você nunca deixará ao meu lado, murmurando em meu ouvido como as asas de uma mariposa. De onde vem essa lamúria? É como se as paredes estivessem gritando de angústia. Este homem é perturbado por algo terrível que ele fez. Sua pele era pálida como a névoa da meia-noite. Cabelo envolto de orvalho. Olhos vítreos, límpidos, acusatórios. Ainda tão belos e tão puros. Você soprou nos fios e eles se desfizeram. Ela se foi. Ela se esfacelou. Você cometeu uma maldade aqui. Sinto o cheiro da culpa na carne apodrecendo. Não! Não! O que você fez? Os sombras e os gritos dela. Não consigo mais ouvir. Louco.
mostra o que tem adiante. Vários ferimentos nas costas e nenhum pertence junto ao corpo. E bandidos costumam andar por essa região. Sua morte foi vingada, camarada. Não, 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 não
acham que sabem beber? Provem! Itchas, Brecken, me dei? Estou com sede. Cachorrinho sóbrio. Seja meus olhos, Sunil. Vá, olhos meus.
que não me vejam por aqui. Jesus me proteja. O que é tudo isso? Ei! É o seu fim. Faça como eu. Aqui!
Nós estamos... Talhado e estripado por asas afiadas. Lâmina saxã, pelo jeito. Seu homicida foi morto. Descanse em paz, canalha. O que você vê?
William.
Passe os olhos pela terra, meu amigo. Se me vira, a coisa vai ficar feia. Aqui é um antro de aliados de Fulk. Sigurd estará bem protegido. Vamos seguir com cautela e discrição. Pronto? Venha comigo. Me ajude. Seja meus olhos. É uma armadilha. Por que Fulk revelaria seu santuário? Foi uma isca, convencida e arrogante. Ela não vê possibilidade de fracasso. Não é o que diz seu intelecto assombroso. Não dá pra entrar aí. Juízo, seja lá o que encontrarmos. Você fala como se eu fosse criança, Basim. Eu te protejo como um pai. De nada valeria sua morte. Você tem muito o que fazer nesta vida, tenho certeza. Mais enigmas, língua matreira. Não são enigmas. Sinto uma grandeza em vocês dois. Seu destino não é manchar com seu sangue as pedras desta catedral. Me dá uma mão aqui! Se ela ainda estiver aqui, eu queimo esta catedral até virar pó. Guardas! As armas! O quê? Ao ataque, Basim! Você quer entrar derrubar tudo?
Prepare! Essa já é hora! O santuário de Fulke deve ficar por aqui. Então vamos. Ajude Basim. Sigurd está lá dentro.
quê? Cheguei! Bem em frente! Cuidado, Eivor. Assim você faz o jogo dela. O que significam essas elucubrações sobre elfos e demônios? A planta da grande fortaleza de Wessex. Há algo aí que possamos usar para penetrá-la? O Evangelho de Maria Madalena. Por Odin, que trama doentia ela teceu. Tirarei um chifre de hidromel para cada gota de sangue dele que ela derramou. Detalhes sobre a Ordem dos Anciões. Fugue tem um posto importante, mas não é a líder. Talvez uma fortaleza em Sutex. A Ordem treina soldados lá. Temos que ter certeza. O tempo de Sigurd está acabando. Mais alguma coisa? Documentos de interesse dos ocultos. Haitham vai gostar de ver. Mas quanto a Sigurd, Forchester é a nossa única pista. Se ele estiver no castelo de Forchester, precisaremos de um exército enorme. Eu fiz muitos amigos na Inglaterra. Se eu chamar, eles atenderão. Com certeza. Basim, ela cortou o braço dele fora. Ele vai sobreviver a essa perda? Fisicamente, sim. Mentalmente, já não sei. Uma agrura dessas pode levar ao desespero. Se está sugerindo que ele pode tirar a própria vida, como fez Tedmund, esqueça. Preciso dizer ao meu povo no assentamento que o Yao deles continua cativo. Eles não vão gostar. Não falharemos outra vez, Eivor. Eu vou na frente e mando notícias de Forchester ao assentamento. Fique a postos.